Sendo a Feira de São Mateus a guardiã das tradições, aqui no nosso palco não podia faltar uma, o fado. Com artistas como Gabriel Carlos e Ana Moura, dois concertos a não perder hoje à noite. Olá. Até já! Até já. Então, e onde é que vamos agora? Silêncio, que agora vai-se cantar o fado. Saborear a primavera.